É isso, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é tradicionalmente conhecida em retífica de motores. Por isso, você que está vendo esse vídeo, você que tem um carro nacional importado de pequeno grade de porte, você que tem um veículo, está fumando, queimou junto no cabeçote, travou o motor, está perdendo água, está na hora de você fazer uma boa manutenção. Retífica de motor, não sabe aonde, não conhece ninguém que passe aquela confiança para você, vou mandar o carro para lá, vou gastar muito menos. Você pode trazer o carro aqui na SP, porque aqui na SP você vai encontrar sim a melhor negociação de São Paulo. Aqui você paga parceladamente, com peças originais, pode ser um veículo nacional, pode ser um veículo importado. Aqui na SP você vai encontrar tudo o que você precisa para realizar. Você só precisa pegar o telefone e ligar para a SP, faça a sua cotação, porque aqui na SP você vai realizar a sua melhor retífica de motor. Liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você prefere, manda o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Vem para a SP, a número 1 de São Paulo. Aqui você economiza com certeza, com aquela qualidade que você só encontra na SP. Vem pra cá!